de cruz se eringiu, dela o dia fugiu, em sinal de vergonha e de dor. Mas eu amo essa cruz sobre a qual meu Jesus deu a vida por mim, pecador. Sim, eu amo a mensagem da cruz. Até morrer, eu a vou. Levarei eu também minha cruz, até por uma coroa trocar, até por uma coroa trocar. Esse é o Caixa de Música, que eu gosto por demais e sei que você gosta, por isso que está assistindo aqui com a gente. Nosso convidado de hoje já deu o seu parecer por aqui, ou seja, vem coisa boa por aí, meus amigos. Se vocês não ficaram satisfeitos, porque eu vou falar de verdade, não fiquem satisfeitos com essa música aqui agora não. Quero ouvir mais esse talento aqui. É por isso que eu gosto desse programa, é por isso que eu gosto, porque aqui, ó, aflora, cria, brota talento, porque o Brasil é assim, muita gente talentosa. Eu sei que você de casa com certeza também tem seu talento e que o importante de tudo é dedicar o seu talento para Cristo Jesus. Mas eu quero chamar você para nossa interação, porque enquanto a gente está fazendo o nosso programa aqui, você assistindo do outro lado, é claro, você pode comentar e o nosso convidado vai ter o maior prazer depois de ler os comentários, eu também vou ler depois, tá tudo certo. Então participe com a gente lá no facebook.com/caixa de música ou no Instagram, @caixa de música. Já postei a minha foto com o meu amigo Leandro. Que bom que você tá aqui, cara. Deus te abençoe. Amém. Como se apresente, você, porque eu falei só Leandro, mas tem um nome artístico, Leandro... Oliveira. Deu uma pausa e fiquei assim, gente, não vem nome. Leandro Oliveira. Leandro Oliveira. Que legal ter você aqui, viu? Alegria minha. Eu tô impressionado e muito feliz de estar com você aqui, porque sua voz, cara, é linda demais. Eu que agradeço. Na verdade, é a realização de um sonho. Eu acredito que todo cantor adventista, ou boa parte dos cantores adventistas, sonham em sentar aqui nessas caixas e cantar para Deus aqui neste lugar. Para mim, a realização de um sonho, uma alegria muito grande estar aqui do seu lado. Mas... E eu... Louvado e olha, seja Deus. Eu vou falar, eu vou abrir meu coração aqui, saindo todo o formalismo de apresentador e como uma conversa de colega. Eu lembro, olhando para você aqui, você tem quantos anos, desculpa? 23. Era praticamente a mesma idade. Primeira vez que eu pisei aquele Caixa de Música, cara, 2011. E, cara, esse programa, ele... Um alcance incrível. Com certeza, hoje... Eu não vou ousar dizer que a sua vida vai ser diferente, claro que não. Mas o alcance que esse programa tem, a gente não vai imaginar. Então, você talvez nunca vai entender o que você vai fazer hoje aqui, o que a música que você vai trazer pra gente pode abençoar a vida de muitas pessoas que estão em casa assistindo. Eu creio. E Deus abençoe sua vida. Amém. E claro, você não veio sozinho, apresente nosso... Não, não precisa apresentar, não. Porque é de casa. Ele já é de casa, é né? É de casa. Felipe Guerra, muito obrigado mais uma vez pela sua presença, viu? Você já é de casa, cara. Não precisa nem apresentar, você tá aqui com a gente, mostrando seu talento ao violão. Muito obrigado, viu? E volte sempre, quando você quiser. A casa é sua. Posso chamar de Léo? Pode. Inclusive, meu Instagram é Léo Oliveira. Ah, então fechou. Léo Oliveira, já tá aí. A gente já falou depois sobre os contatos. Já fez o marketing social, tá certo. Como que a música chegou na sua vida? O que que fez você fazer assim, ó? Eita, música é uma coisa da hora, quero. Vou me apoderar da música e vou prosseguir com ela. Como é que foi? Olha, Wesley, eu comecei a tratar música, assim, mais sério depois dos 13 para 14 anos, assim. Mas a música está na minha vida desde muito tempo, assim. Eu tive um episódio na minha vida em que eu passei por um problema de saúde muito, muito grande. Uma doença chamada fogo selvagem. Uau!
E eu tinha 2 anos e meio. E depois disso, eu recebi uma oportunidade de cantar pela primeira vez. Com 2 anos e meio, eu cantei pela primeira vez. E você lembra a música? Eu lembro. Sério? A abelhinha me contou um segredinho. Tem um docinho escondido em cada flor. Vou pagar mico aqui, Rede Nacional. Foi uma música infantil mesmo. Foi uma que música legal. Infantil. Que legal. Mas eu nunca consegui esquecer esse momento. E as pessoas da minha família que participaram desse momento também nunca conseguiram esquecer. E quando eu conheci a Igreja Adventista com 6 anos de idade, por intermédio de 2 amigas de escola, a música foi assim o que também me atraiu. Eu cheguei na igreja numa quarta-feira. E aí, fiquei muito animado com o que eu vi na igreja, um culto de oração, eu fiquei assim, encantado com tudo que eu vi. E aí, quando foi na sexta-feira, a gente foi para o pequeno grupo, e quando chegou lá, a líder do pequeno grupo das crianças estava preparando a programação para o domingo. E aí, estava todo mundo ensaiando, não conhecia a música. Quando chegou no sábado de manhã, a gente foi para a igreja, eu já estava já me sentindo adventista do sétimo dia já. E aí, quando foi sábado de tarde, a gente teve um ensaio, eu já sabia a música, que ela me passou o CD, naquela época, o CD, né? E aí, eu ensaiei, e quando chegou lá... Você falou desse jeito naquela época, fez agora eu me senti velho, naquela época o CD, mas tudo bem, vai, tudo continua. Bem. Daí, a gente ensaiou ali no sábado de tarde, quando... Aí, a menina que ia solar, Tainá, ela tava com uma certa dificuldade. Aí, eu tomei a frente. Obrigado, quando... Tainá! Obrigado, viu? Léo agradece, brincadeira. Quando foi no domingo de noite... Escuta, menos de uma semana, eu cantei pela primeira vez na igreja. Aí, a partir daí, as pessoas foram convidando, e até hoje eu tô aí, e cantando. Até hoje você chegou aqui, ó, e vai cantar a segunda música pra gente. Aleluia? Vamos lá, aleluia. Pai, eu quero te amar, tocar o teu coração e me derramar aos teus pés. Mais perto eu quero estar, Senhor, e te adorar com tudo que sou e te render glória. Eu estarei, pois tu és o meu refúgio, ó Deus. E não importa onde estiver, no vale ou no monte, adorarei, e a ti eu canto glória e aleluia.
Gente, eu tô arrepiado e acho que é um cisco nos meus olhos, não sei por quê. Mas, gente, cara, que lindo. De verdade, a gente assim, não sei o que o pessoal de casa tá pensando, mas eu aqui ao vivo, a cores e perto de você, você não é só uma linda voz, cara, você é um coração inteiro. É, você coloca a alma na sua voz pra cantar e, de verdade, emocionou, cara. Lindo, lindo ver essa sua verdade, que é a minha verdade também, mas você se apoderou de um jeito pra encantar os nossos corações. Deus te abençoe. Amém. Louvado seja o nome do Senhor por todas as coisas, né? Deixa eu perguntar pra você. Uhum. O seu sotaque, ele te entrega de algum lugar especial desse Brasil. Aham. Uhum. É do... O diretor até falou aqui. O diretor até falou. É do clube. De onde que é? Sou da Bahia. Ô, povo baiano. Eu quero mandar um abraço. Mande você, mãe. Beijo pra Salvador. Na verdade, assim... Eu tenho uma lista de mais de 200 e 400 pessoas para mandar beijo, que eu disse, olha, meu Deus do céu. Eu prometo que eu acho que vai. Eu prometo assim, vai ter momento, mas eu acho que vai ficar devendo para alguns 200. Eu acho. Mas Salvador, é um prazer estar aqui representando a minha cidade, o meu que estado. Lindo. Amém. E é isso aí, né? Vamos louvar. Eu quero mandar um abraço realmente pro pessoal de Salvador, da galera da Bahia. Vou botar a Bahia no geral, porque olha. O povo que participa aqui com a gente, eu apresentava lá o som na tela e o pessoal sempre mandando mensagem, aqui no Caixa de Música o pessoal sempre mandando, ou seja, a TV Novo Tempo é invadida e com muito bom gosto, porque vocês são de casa, meus amigos baianos, e olha, estão sendo muito bem representados aqui, viu? Deus abençoe vocês aí, porque eu sei que essa terra tem muito talento. Muito talento. Léo, deixa eu falar uma coisa, a sua jornada, você falou da música, como que ela apareceu pra você, como que criou o gosto pela música, como que ela se tornou importante, beleza, você se apoderou da música, é uma coisa que você gosta de fazer, e o que você fez com esse gosto? Por onde, quais caminhos você trilhou, o que você passou, quais são as suas experiências musicais? 23 anos, você pode falar, sou muito novo, mas com essa voz eu acredito que não teve gente que desperdiçou esse talento. Como é que foi aí essa jornada sua, até hoje? Experiências boas, ruins, engraçadas. Tantas experiências que... A gente for conversar aqui, o Caixa de Música vai ter que amanhecer o dia e... São tantas as histórias. Estamos no primeiro bloco, tem tempo ainda, pode falar. Tantas as histórias. Eu lembro no lançamento do meu primeiro CD. Foi assim uma coisa que eu não, nunca pensei em gravar um CD, né? E aí, a minha experiência com o estúdio não era tanta experiência, assim. O que eu fazia eram umas coisinhas, assim... E, por incentivo de um amigo que a gente não conhece, né? Que é o Fernando Menezes. Para quem não sabe, Fernando Menezes, um abraço, Fernandinho. Ou para outros, Fernandão, Arautos do Rei, segundo tenor. Isso, baita segundo tenor. Um abraço, amigo. Que bom que ele... Ele deve estar por aqui. Não sei se está por aqui, mas um abraço para você. Ele, assim, foi assim a inspiração, na verdade. Ele me ajudou bastante na produção do meu primeiro CD. Eu acredito que ele me ajudou totalmente na produção do meu primeiro CD. E foi tudo uma experiência, assim, muito incrível. Tudo que eu vivi... Você tinha quantos anos no seu primeiro CD? Eu tinha 18. 18 anos. 18 anos. 18 anos. Que legal, que legal. Daqui a pouco a gente vai... Vamos mostrar... Ó, a produção acabou de falar aqui comigo que esse coach, esse mentor, se eu posso dizer assim, tá por aqui. Dá um aceninho, vai. Dá o ar da graça aqui. Cadê ele? Fernandinho, aê, tá ali. Tá bem ali. É o povo baiano se ajudando. Essa Bahia é muito unida, olha só. Ai, é verdade. E aí... Posso mandar um abraço também pros cantores da Bahia, claro, Maxson, Portugal. Um abraço pra você, meu amigo. O pessoal do Arte Trio, que eu sou fã demais, Darlene, Diene, Bal, um abraço pra você. E Márcia, Laiane. Vamos fazer uma revelação, não sei se você sabe. Uhum. O Nathson falou muito bem de você. E por essas e outras que você também tá por aqui. Porque altas recomendações, viu, meu amigo? Nathson, Portugal é uma Deus abençoe. Pessoa incrível. Nathson, um abraço pra você, meu amigo. E aí teve o seu CD, e aí? Então parou com o seu CD? Só o Ministério Solo? Acabou? Não, como é que foi? Não, não. Assim, e outro ponto muito importante do meu ministério foi a primeira vez que eu cantei no Quarteto Sideral. Ó, já ouviu falar desse quarteto? Fernandinho... que era do Quarteto Sideral, agora Sim. Tá no Arauto do Rei, ele me ligou, eu tava em casa, e ele me ligou, e aí falou assim, primeiro ele tinha que... Daquele jeito dele, como não quer nada, né? E aí? Quando o telefone tocou aqui, eu tinha o número dele, mas assim, gente, não tinha muito contato, porque quase nunca ele me respondia. Ah, sim. Aí, ele me ligou, eu disse, Fernandinho me ligando, ele, Léo, e aí, cara, tudo bem? Por que você não se fez de difícil, cara? Não, cara. Aí ele fez assim, cara, deixa eu primeiro falar uma coisa. Você tem uma voz astronômica. Eu nunca tinha ouvido falar dessa palavra. Astronômica. Ai, por que ele veio assim me tapeando? Porque ele queria me convidar para fazer um teste no Quarteto Sideral. Tinha que ter alguma coisa ali, né? Foi. Aí eu disse, meu Deus, porque quarteto, assim,
as experiências que eu tive com quartetos assim, não foram assim para vou cantar num ministério tão sólido, tão profissional quanto Sideral. Que quantos, já é, quantos anos, você sabe? 45 nossa, anos de ministério. Nossa. Ininterruptos, na Bahia, nossa, no Brasil, Quarteto Sideral. E eu era pequena e eu via falar do Quarteto Sideral. Então, assim, ser convidado para cantar no Quarteto Sideral... Uma honra. Eu disse, meu Deus, eu não tô preparado. Um legado. Eu não tô preparado. Daí, eu lembro que ele me mandou uma música do quarteto. Uhum. E aí eu fui ensaiando em casa, peguei a música. Tava pronta, de verdade, tava pronta. E quando chegou no ensaio, não saiu nada. Eita. Por sorte, era que eu conheci uma outra música. E aí a gente cantou e deu tudo certo. A gente teve que aprender uma porção de músicas assim, tão pouco tempo, porque a primeira apresentação foi 15 dias depois do nosso primeiro contato. E assim, até hoje eu estou no Quarteto Sideral, sou muito grato a Deus pela oportunidade que ele me deu de fazer parte desse ministério. E assim, falar do Quarteto Sideral chega, sabe, fico sem palavras. Tio Fernando, Paulo, Samuel... Sem palavras. Um abraço para toda essa galera que ajudou esse jovem talento a estar aqui, ó. Eu sou um Leandro antes do Quarteto Sideral e depois do Quarteto Sideral. Diga-se olha de passagem. Só. Eu sou um Leandro diferente. Esse é o Leandro, meus amigos. Olha, o programa tá só no primeiro bloco. A gente vai ter um rápido intervalo. Fica por aí que vai ter muita música ainda com esse jovem talento aqui no Caixa de Música. Fervente oração, vem o teu coração na presença de Deus derramar, mas só pode fluir o que estás a pedir. Quando tudo deixares no altar, quando tudo perante o Senhor estiver e todo teu ser Ele controlar, só que o Senhor tem poder quando tudo deixares no altar. Então minha alma canta-te, Senhor, quão grande és tu, quão grande és tu. Jesus estendeu a sua mão, quando ele estendeu a sua mão para mim, eu era pobre, perdido, mas ele estendeu a sua mão para mim. E a boa notícia? Porque ele vive. Temor.
nas mãos do meu Jesus, que vivo está. Que linda essa verdade que você acabou de cantar. Esse é o nosso Deus, o Deus que está vivo e Ele permite que nós possamos estar aqui hoje fazendo esse programa. E olha que legal, Ele permite a gente fazer esse programa, permitiu trazer o Léo aqui para abençoar a sua vida, com certeza. Você que está assistindo o programa de hoje, interaja com a gente, mande sua mensagem, porque a gente vai ter o maior prazer de ler, de ler o que você está achando do programa, a sua mensagem para o Léo, ele vai ter o prazer de ler, responder para você, enfim, compartilhe. E comente também, facebook.com/caixa de música ou no Instagram, @caixa de música. Léo. Oi. O teu CD tem quantas faixas, quantas músicas? O novo CD, né, que estou no segundo agora, uhum. O Sobre Ele, tem 9 faixas. Cara, você tem 2 CDs. 2 CDs. Olha só, você não tinha falado antes, você tinha falado só de um. O primeiro foi Braço de Amor, que foi um CD, assim, promocional, e esse é o EP Sobre Ele, que a minha vida é por causa dele, tudo que eu faço e tudo que eu canto é por ele, o título do meu CD é... Faz sentido. Sobre Ele. E essas canções... Você compõe? São de parceiros? Como é que é? Como é que é a decisão de repertório? Como que funciona na sua mente, no seu coração, no seu ministério? Olha, eu já compus 2 músicas. Legal. Mas no meu CD não tem ainda música minha. Mas todos os arranjos das músicas são minhas, são meus. Por que? Não teve coragem de cantar música sua? Eu não tive coragem ainda não. Na verdade, o Braço de Amor teve uma música minha, que foi inscrita. Foi uma música que eu participei do Campuri de Jovens lá. Legal. E ganhei o Femusa do Campuri. Que legal. E aí foi pro meu CD. Só para explicar pro pessoal de casa o que é Campuri, né? A Igreja Adventista tem o Clube de Desbravadores, que são jovens de 10 aos 15 anos ali, que se dedicam a fazer atividades que voltadas, claro, ao bem-estar da comunidade, à natureza e relacionamento com os amigos, relacionamento às pessoas e, claro, tudo isso vai lembrar ele de Cristo Jesus. E o Campuri é um grande, é um evento master desses jovens que tem os seus clubes, seus núcleos espalhados pelo Brasil. Exatamente. É um evento maravilhoso mesmo. Já fui desbravador. E aí o Campuri é uma grande reunião de vários clubes do Brasil inteiro que se reúnem em um específico lugar, pode ser no caso Bahia, né? Isso. Ou qualquer lugar do Brasil tem, e aí tá lá um monte de jovem, um monte de adolescente, na verdade, fazendo várias atividades, tudo voltado pro reino e pela causa de Cristo Jesus. Isso mesmo. Então você ganhou um concurso musical. Isso. Dentro desse Campuri. Isso. Aí essa música foi pro CD. E nesse novo CD não tem nenhuma música minha. Tudo bem. Tá tudo certo. Tudo bem, tá tudo certo. As músicas... na verdade, o CD foi produzido pelo Daniel Alcântara. Inclusive, quero mandar um abraço para ele. Daniel, que Deus continue te usando e te abençoando poderosamente. E tem sido uma bênção. Na verdade, o pensamento do CD... Eu sou apaixonado por músicas do Inário. Legal. Você já deve ter percebido aí que eu já cantei algumas músicas do Inário. E... Nisso, eu não poderia falar de Jesus sem incluir essas músicas, que para mim são muito especiais. Claro. E aí, a gente fez um CD com 9 faixas e... Ou seja, o termômetro é o seu coração. Isso, o termômetro é o meu coração. Fala, o que fala contigo. Isso mesmo. E eu acho que, na verdade, é o que todo cantor deveria fazer, né? Porque a gente percebe, eu falando agora como ouvinte, a gente percebe quando faz sentido pro cantor, pro artista. Eu tô vendo você cantando e seu olho brilhando. Então é nítido ver que faz sentido tudo isso que você está cantando. Que você está cantando sobre Cristo Jesus. A gente percebe que ele é alguém muito especial na sua vida mesmo. E eu sou apaixonado por Jesus. Se tem uma coisa que eu sonho na minha vida, é um dia poder encontrá-lo. Amém, amém. Eu falo isso sempre, que eu tenho também um grande sonho de conhecer Jerusalém, né? Poder andar onde Jesus andou. Mas o meu maior sonho é de vê-lo. Eu sonho um dia que eu vou abraçar o meu rei, meu Redentor e meu Salvador. Que lindo, mano. Essa é a minha motivação de cantar, para as pessoas falar de esperança, falar de que todas as coisas são possíveis ao que crer. Eu sou a prova do poder de Deus e é por isso que eu falo isso para as pessoas. Cara, eu ainda não ouvi essa próxima música que você vai cantar, mas só pelo nome acredito que seja um pedido, um clamor, uma oração. Usa-me. Canta pra gente. Música.
ser um instrumento só em tuas mãos. Que a minha vida seja muito mais que uma canção. Andar contigo, ser teu amigo. Mais do que conselhos e inspirações, cuidar de mim em meio a tantas provações. És meu abrigo, meu lugar melhor. Cada vez que eu chorar, sei que vais me consolar. É o que eu preciso. Como não te amar? Quero te agradecer, mas não sei como fazer. Eis-me aqui, Senhor. Podes me usar, usa-me, Senhor. Usa-me, Senhor. Usa-me, Senhor. Quero ser somente teu. Só em tuas mãos, que a minha vida seja muito mais que uma canção. Andar contigo, ser teu amigo. Mais do que conselhos e inspirações, cuidar de mim em meio a tantas provações. És meu abrigo, meu lugar melhor. Cada vez que eu chorar, sei que vais me consolar. É o que eu preciso. Como não te amar? Quero te agradecer, mas não sei como fazer. Eis-me aqui, Senhor. Podes me você. É, você contou como a música chegou a você, por onde a música te levou até aqui, mas no meio do caminho, você buscou, por exemplo, inspirações em... O que te inspira? Além de Deus, é claro, Ele é toda a nossa inspiração, mas outros cantores, inspirações para... Assim, um pouquinho daquilo ali, eu gosto disso, um pouquinho disso. Como que foi? Só inspirações musicais. Olha... No cenário de música gospel, eu ouço de tudo. Apesar de não cantar tantas músicas dessas pessoas, uhum, mas eu escuto de tudo. Mas existem alguns nomes que, para mim, são muito fortes, né? Por exemplo, David Phelps. Uau! Uma referência. Gente, não, o cara já chega... Acabou, terminou a minha pergunta, não tem mais para onde ir. Meu sonho é quando chegar no céu, tem uma voz igual a de David Phelps, tá, Senhor? E deixa eu falar, você tá treinando muito bem aqui, então, na Terra, viu? Porque, olha... Deus te abençoe, Deus. Louvado seja Deus. Phelps, Tasha Cobbs, Lillian Goldman, são essas que são de outros... Cara, international. International. Tem, aqui do Brasil, é Laura Moreno. Legal. Tem, há tantas e tantas outros que eu sou, assim, posso falar fã, não sei, mas eu admiro bastante o ministério. Sim, pode falar, tá tudo certo. Enfim. Que legal, mano. Eu gosto muito dessas pessoas.
Deixa eu perguntar, com o seu segundo CD, você está no processo de lançamento, já lançou, como é que é? Por exemplo, o Caixa vai acabar. Estamos no segundo bloco ainda, calma galera, tem muita música ainda. Mas o Caixa de Música vai acabar, eu quero ouvir mais do Léo. O que, que eu faço? Você pode escutar em todas as plataformas digitais. Ai, que bom que tá lá. Só me pesquisar, Leandro Oliveira por lá. Aliás, todas as minhas músicas, as lives que eu lanço no YouTube, estão disponíveis tanto no meu canal... E tá na tela, tá aparecendo na tela. Isso aí. Todas as informações. Tanto no YouTube, quanto em todas as plataformas digitais. Ou então é só aparecer lá no meu Instagram, que vai ter um link lá e vai... Claro. O que, que você faz lá no seu canal? Você tem algum conteúdo especial? Como é que é? O que, que você prepara no seu canal lá? Eu, na verdade, assim, eu não faço muita coisa no meu canal, não. Eu posto mais músicas. Já então, ó, espero que o Caixa sirva de um empurrão pra você. Assim, menino, acorda, vai fazer alguma coisa naquele YouTube pra gente? Eu coloco, assim... Vídeos cantando, vlogs assim, de lugares que eu vou. Legal. Às vezes eu não tenho tempo de filmar, mas para o Caixa de Música eu estou gravando um vlog que vai para o meu canal também. É isso aí, vou falar que nem os blogueiros, se inscrevam e compartilhem. E você falou até das suas viagens, se alguém quer chamar o Léo, porque assim, ó, não bastou apenas eu ouvir lá no meu canto, na minha casa, quero a presença dele aqui para me inspirar ao vivo, gente... Tô falando aqui, ó, estou ouvindo ao vivo e é outra coisa, com certeza, nem sei como tá sendo a experiência sua aí do outro lado da tela, mas acredito que não tá sendo comparada a minha aqui vendo o Léo ao vivo. Como que faz para levar você para a igreja de alguém, algum evento? Tem algum contato, alguma agenda? Tem um contato, é o 71-8323-8590. Tá bom, não temos o GC agora, porque eu fiz essa pergunta de surpresa, mas a gente prepara, depois a gente bota de novo nas nossas redes sociais, você segue lá, você vai ver o Léo lá, entra em contato com ele, porque você vai, aqui ó, Caixa de Música já apareceu, para você ter esse talento na sua igreja, que com certeza vai abençoar a sua vida, como já está abençoando agora aqui o nosso programa. Então, eu te interrompi, o segundo CD, ele já foi lançado? Já foi lançado, tem quatro... Um mês. Nossa, tá recente. Então, acho que essa é a minha pergunta, então acho que não vai fazer muito sentido. De novos horizontes, novos projetos. Você tem em mente já? Tem uma live, vou falar. Tem uma live de uma das faixas do meu CD que vai sair no meu canal no YouTube no mês que vem. Legal. Então, eu acho que esse é o próximo trabalho que a gente vai divulgar aí para as pessoas consumirem, né, ouvirem. É uma faixa... O medley do meu CD vai sair como live no YouTube. E só para deixar claro, pessoal, todas as músicas que você está cantando hoje aqui no programa fazem parte do seu projeto gravado. Isso. As pessoas podem encontrar também nas plataformas digitais essas músicas. Pode. Que ótimo. Eu quero mandar um abraço para vocês que estão aqui sempre interagindo com a gente, sempre gostam de assistir a programação. Um abraço aqui para a Regina Covino. Ela falou assim, ó, amando o programa, estou cheia do Espírito Santo, foi maravilhoso, que Deus abençoe a todos. Um abraço também para a Eunice Ferreira. Falou assim, ó, muito legal o programa, já iniciar com música. Programa feliz, tranquilo, com um cantor maravilhoso e muito louvor. Valeu, Janice. Eunice, um abraço para a Eunice. E a, deixa eu ver aqui, a Regina, deixa eu ver o nome dela, Regina Nascimento, falou assim, ó, músicas lindas e mandou muitas palminhas para a gente. Continue interagindo com a gente nas nossas redes sociais do Caixa em Música. Vamos para um rápido intervalo, porque está terminando o último bloco com esse talento chamado Léo aqui comigo. Já a gente volta. Já estamos de volta, esse é o Caixa de Música, sim, último bloco, mas calma, não se desespere, porque tem muito bloco, quer dizer, muito bloco não, é só um, mas ainda tem um bloco inteiro pela frente pra gente se encantar mais um pouco com as bênçãos que Deus derrama na vida do Léo, que tá aqui comigo, meu convidado de hoje. Mas eu quero abençoar, eu não, né? Quero oferecer um presente pra abençoar a sua vida, um presente que vai abrir sua mente, que vai fazer sentido pra você e pra sua família. É a revista Acordes, com esse presente.
presente aqui, olha, você vai aprender da Bíblia, porque é isso que importa pra gente. As músicas, os convidados que a gente traz aqui, é unicamente pra te reconectar com Cristo Jesus. E essa revista é uma boa forma, se você se interessar mais, tá se interessando porque, pelo que o Léo tá cantando aqui, pelo que os nossos convidados sempre cantam, que é Cristo Jesus, você vai gostar dessa revista, porque ela fala dele, fala de música também. Você assiste o Caixa de Música, você gosta de música, mas você precisa fazer uma coisa, você precisa ligar para cá para ter essa revista em mãos na sua casa. 12 21 27 31 21 ou, se preferir, manda uma mensagem lá no WhatsApp: quero a revista Acordes. Só escrever e mandar, e aí um dos nossos atendentes da Escola Bíblica vai falar com você e essa revista vai chegar na sua casa para te abençoar. São 16 estudos e o legal de tudo isso é que no final, se não bastasse já o conhecimento, no final desse estudo tem um questionário. Você responde esse questionário, o estudo vai te mostrar como você vai enviar esse questionário aqui para a TV Novo Tempo. Você mandando esse questionário e acertando 70% ou mais desse questionário, que é sobre o estudo, você ainda pode ganhar e escolher ou um CD ou um DVD da gravadora Novo Tempo, ou seja, é muita música para abençoar a sua vida. Então peça de graça a sua revista Acordes. Vamos ouvir então mais música, Léo? Teu Amor é a canção de agora. Encante-nos. Sua linda voz. Podes me amar sem eu merecer. Podes me aceitar mesmo sem estar do jeito que devo. E mesmo sem merecer, teu amor me traz paz. Não ver os meus erros quando olho pra mim e enxergo o meu eu. Como podes me aceitar e me amas assim, sabendo que errei? Sei que posso te encontrar. Teu amor me constrange, o sabendo que errei, sei que posso te encontrar. Teu amor me constrange, o teu amor que me tange e me ensina qual caminho devo andar. Teu amor que me caminho.
Essa música tá em qual EP? Qual CD? Sobre Ele. Porque eu quis anotar aqui pra ouvir essa música depois, viu? Linda essa música. Essa música é de quem? Daniel Alcântara. Daniel, olha esse Daniel Alcântara. É um inspirado, por Deus. Vou dar uma procurada nesse Daniel Alcântara. Daniel Alcântara. Ele tem música lá sobrando, será? Tem, acho que tem. Dá pra você fazer um terceiro álbum? Eu acho que sim. Daniel Alcântara é uma bênção. Depois me passa o contato dele. Léo, você falou no bloco anterior das suas inspirações, né? A gente viu inspirações musicais que eu falo, né? Você falou aí das inspirações internacionais. E aí, quando você falou nacional, você falou de Laura Morena. E aí, me lembrei. Sim. Que eu já te conhecia, mas assim, de relance, assim, não tinha ainda acompanhado. Mas eu já tinha visto um vídeo seu que realmente me impressionou. E era exatamente cantando uma música da Laura. De Laura Morena. Então, assim, ó, eu vi aqui no repertório, no nosso roteiro, quer dizer, que você não vai cantar essa música da Laura. Mas aí eu gritei aqui com a produção, não, vamos deixar ele cantar. Só pra eu relembrar, porque, olha, foi da hora aquele videozinho. Felipe, Guerra. Você se é... Quem sabe faz ao vivo, tá? Canta um trechinho daquela música, pro pessoal talvez ficar impressionado. Não é querendo exaltar. Nossa, como esse menino canta por demais. Não. Mas é porque, gente... O coração que ele coloca aqui nessa música, essa música vai fazer muito mais sentido. A Laura já canta lindamente. Ele vai dar outra cara pra essa canção que vai fazer sentido pra você. Canta um trechinho pra gente. Qual que é o nome da música mesmo? Antes Você Precisa Crer. Antes Você Precisa Crer, ia falar Alguém. Que também é da Laura Morena, mas não é essa música, não. É preciso molhar os pés para que um milagre aconteça e tocar as suas vestes para sentir o seu poder. É preciso erguer bem alto o machado para que o sacrifício apareça e esperar por muitos anos até que a chuva desça para atravessar o mar. Coloque o pé na água para chegar ao outro lado. Você precisa acreditar. Deus quer abrir o mar para você. Mas antes, você precisa crer. Sem fé, impossível é achegar-se a Deus. Pela fé, os seus pés irão tocar terra firme no meio do chegar ao outro lado. Você precisa acreditar. Deus quer abrir o mar pra você. Mas antes, você precisa crer. Léo, eu fico pensando assim, quantos talentos o nosso país tem. O Brasil é um país muito grande e com certeza você deve estar aí assim, poxa, será que um dia eu vou ter oportunidade de pisar no caixa de música? Olha, vou falar o que não só o caixa de música, mas tudo que acontece na nossa vida são consequências. Consequências do que você já faz. Léo, você não caiu de paraquedas aqui no caixa de música. Você já, desde pequeno, né, como você falou, começou a cantar com 2 anos, né, que você falou no primeiro bloco. Com 2 anos, então foi uma jornada... E trouxe você aqui hoje. Qual seria o conselho, Léo, você com 23 anos? Não sei se você seria o cara mais sábio, tipo, de experiência, mas tá aqui hoje. E com certeza, para quem tem muita gente olhando para você aqui agora, tá falando assim, poxa,
Que legal. Não vou me espelhar, porque nós somos humanos, erramos, mas eu quero ver onde esse menino trilhou, para ver se eu consigo também. Qual o seu recado para o pessoal que está assistindo hoje, os tantos talentos que esse país tem? Eu acho que eu não sou a pessoa certa para dar esse conselho, mas tudo bem. Eu acho que o primeiro passo é o que a Bíblia diz: entrega teu caminho ao Senhor, lindo, confie nele e o mais ele fará. Porque tem muita gente correndo atrás das coisas, querendo resolver as coisas com suas próprias mãos, querendo fazer e acontecer, e quando, na verdade, nós entendemos que quem prover as coisas é Deus. Tudo é sobre a permissão dele, tudo é no tempo dele, as coisas acontecem quando Deus quer. Às vezes a gente, eu sempre falo isso, às vezes a gente fica na frente de Deus tentando resolver as nossas coisas com as nossas próprias mãos, enquanto Deus está ali tentando resolver, sabe? Entrega teu caminho ao Senhor, confia nele, mas ele fará. Para quem quer se dedicar a vida à música na igreja, primeiro passo é esse, na minha concepção. Claro. Entrega teu caminho ao Senhor, confia nele, mas ele fará. Eu tenho certeza que Deus, ele vai realizar os sonhos, vai abençoar os projetos, vai cuidar da sua vida. E é isso aí. E o segundo passo é: faça. Isso mesmo. Faça, se joga. Porque tem muita gente que sonha, mas não corre atrás também, né? Exatamente. Fica: ô Senhor, será que vai? Mas não vai. Deus, ele permite a gente. Deus, ele deu uma coisa que tem. É uma caixa. A caixa que tem um segredo todo da criatividade. Teu cérebro. Isso mesmo. Usa ele, faz isso de proveito para os seus sonhos. Deus vai abrir os caminhos. Eu não estou falando que, sei lá, você vai chegar no caixa de música aqui, não. Mas onde ele quer que ele quer, onde ele quer te levar. Uma vez eu vi uma frase, Wesley, que dizia assim: não existe sorte. Existem projetos que Deus abençoa. Que lindo. Quando você entrega o seu melhor a Deus, e eu aprendi que culto, por exemplo, é uma entrega, né? Nós entregamos ali no culto o nosso melhor e também nós entregamos o nosso pior, que é o nosso coração. Que coisa, né? Que loucura. Quando nós entregamos os nossos projetos para Deus e colocamos sobre ele a responsabilidade, acaba que ele se mostra. Amém. Deus é maravilhoso. Léo, eu não tenho dúvida que você tem apenas 23 anos. Para alguns pode ser, nossa, tudo isso, mas é apenas 23 anos. Sua jornada só está começando. E eu tenho certeza que Deus tem muitos planos na sua vida. Amém. Muito obrigado por se deixar ser usado por ele. Muito obrigado por ser um canal de bênçãos. E não deixe... Não fique apenas só sendo como um canal de bênçãos. Que isso volte para você também, para te abençoar, e porque Deus quer a sua salvação. É isso aí. Você quer mandar os abraços, certo? Mande os abraços rapidamente. Rapidamente. Um abraço para toda Salvador, interior do estado. As últimas igrejas que eu passei, por exemplo, lá em Irecê, Cláudia, um beijo. Agora eu vou me esquecer, meu Deus do céu, me ajudem. Minha igreja, Boa Vista do Lobato, pessoal todo de lá, de Salvador. Ai, tantas igrejas. Grava um stories e tá tudo certo depois para mandar para todo mundo nas redes sociais. Guerra, muito obrigado mais uma vez pela sua presença. E a gente vai pessoal encerrar. Da Boa Vista. Vai encerrar esse programa com música pra gente se encantar mais uma vez com a sua voz e seu coração. Plataforma também, tá bom? Plataforma digital. Sim. Resumindo, depois que o programa acabar, procurem esse jovem nas redes sociais para procurar tudo sobre ele e tudo que ele canta, que ele faz. Eu não sei como vai ser de mim quando eu chegar em Salvador, porque quando eu chegar no aeroporto acho que vai ter vai um ser uma gente benção, lá querendo... Vai ser uma benção. Que eu não mandei beijo vamos aqui cantar... no caixa de música. E vamos agora cantar essa canção, que é a música Quero Pedir. Isso Deus mesmo. Te abençoe. Amém. Tudo que nós conversamos aqui, que independente de como e quando você esteja assistindo esse programa, aonde você esteja assistindo, que tudo que nós conversamos aqui fique de fato gravado aqui e aqui. É o que mais interessa. De todo meu coração, quero pedir. Que Deus possa vir morar em sua vida. Que te guarde ao entrares ou saíres de qualquer lugar. Proteja o que é teu. Te faça crescer e prosperar, e que seja o teu viver.
só do Senhor.